Funcionários no andar de cima do Balibá. Muito bom por sinal. É acredito. Logo mais acerta. Certo, Júlio. Pronto. Na Rochoada você pega a direita, na Oliveira Paiva. Chegou na Oliveira Paiva, você, quando avistar o posto Esso, que está desativado, é de trás do posto Esso. Tá de trás do posto Esso? Não, aqui é exatamente.